Primeiro gratidão, depois o resto. Nesta meditação da manhã, você vai focar em uma mentalidade de positividade e gratidão para que o seu dia comece com o pé direito. Apenas 10 minutos serão suficientes para você se conectar com as boas energias. Feche os olhos. Encontre uma posição confortável para o seu corpo. Respire fundo. Sinta o ar preenchendo seus pulmões. Solte o ar e sinta-se bem. Você pode respirar em qualquer ritmo que pareça natural e fácil para você. Você não precisa forçar nada. Deixe de lado quaisquer preocupações ou medos, qualquer coisa que esteja na sua lista de tarefas. Nada disso importa agora. Lembre-se, primeiro gratidão, depois o resto. Apenas permita-se relaxar. Relaxe os músculos do seu rosto. Relaxe os músculos do seu queixo, da sua mandíbula. Relaxe o seu pescoço. Solte os ombros. Agora traga à sua mente uma imagem sua. Qualquer imagem que faça você se sentir bem com você. Pode ser uma foto que você tirou e gostou muito, ou pode ser uma imagem que você acaba de inventar em sua mente. O que importa é que nessa imagem você se sinta bem com você. Visualize sua própria luz brilhante, uma luz que vai irradiando e iluminando o mundo ao seu redor. É uma luz dourada, brilhante e quente. É uma luz exclusivamente sua. A cada respiração que você toma, você alimenta essa luz cada vez mais brilhante. Essa luz faz você se sentir confortável, relaxado e à vontade. Essa luz não só faz você se sentir assim, essa luz também traz conforto a tudo aquilo que você toca. Essa luz traz alegria, felicidade e prosperidade. E aonde quer que você vai contaminando a todos com essa boa energia. Essa luz desperta sorrisos nas pessoas à sua volta. Essa luz permite que outras pessoas também se sintam confortáveis. Elas se sentem confortáveis em quem elas realmente são. Essas pessoas se sentem seguras. Você contamina a todos com a energia positiva, aonde quer que você vá. Esse poder está dentro de você. Essa é a sua essência única, sua força vital. E quanto mais você deixa a sua luz brilhar, mais confortável você passa pela vida. Mais o sucesso se manifesta em sua vida. Visualize sua luz iluminando o seu caminho, atraindo pessoas e oportunidades positivas para você no dia de hoje. Essa luz, este poder dentro de você o tempo todo, abre todas as portas da felicidade.
Quando você criar o hábito de todos os dias se dar conta deste poder e deixar que essa energia se expanda, as coisas boas vão começar a fluir para você. A sorte vai grudar em você. Neste momento, reserve um momento para expressar a sua gratidão por essa luz e por todas as suas qualidades especiais que fazem de você uma força maravilhosa neste mundo. Você merece este reconhecimento. Você sabe que você é especial. Sinta a gratidão pela vida. Sinta a gratidão pelo mundo. Sinta a gratidão por tudo o que existe. Fale mentalmente. Gratidão, universo, por mim. Gratidão, universo, por quem eu sou. Gratidão, universo, por me abençoar. Gratidão, universo, por me guiar na direção do bem-estar. Gratidão, universo, por trazer riqueza e dinheiro para minha vida. Gratidão, universo, por iluminar minha jornada. Gratidão, universo, por curar o meu corpo e a minha mente. Gratidão, universo, por abrir as portas profissionais em minha realidade. Gratidão, universo, por fazer o amor brotar na minha casa. Gratidão, universo, por meus incríveis relacionamentos. Gratidão, universo, por minha inteligência e sabedoria. Gratidão, universo, por me orientar e me inspirar na tomada de decisões. Gratidão, universo, por tanto amor e cuidado. Gratidão, universo, por minha família e amigos. Gratidão, universo, por meu lar, por minha casa, por minha residência. Gratidão, universo, por meus sonhos que estão se realizando. Gratidão, universo, por dizer sim a todos os meus pedidos. Gratidão, universo, por me permitir ser luz na vida das pessoas. Gratidão, universo, por este novo dia. Gratidão, universo, por essa nova oportunidade. Gratidão, universo, por me conduzir neste dia para o melhor caminho. Gratidão, universo, por me ajudar a ser feliz sempre. Gratidão, universo, por me permitir escolher primeiro a gratidão, depois o resto. Agora respire fundo. Tome consciência do seu corpo. Prepare-se para despertar. Abra os olhos e dê um sorriso. Sinta-se bem. Aproveite o seu dia e seja feliz. Se você quiser entrar em um desafio de 30 dias
para você acordar todas as manhãs, entregando os seus pedidos ao universo, reprogramando a sua mente, tirando todos os seus pensamentos negativos e se conectando com a lei da atração. Você precisa conhecer o Método Alfa, o nosso treinamento mental da lei da atração. Além deste desafio de 30 dias para você ouvir todas as manhãs, você terá acesso a mais de 150 meditações da lei da atração para você atrair uma vida com mais dinheiro, saúde, amor e felicidade. Saiba mais clicando no primeiro link da descrição deste vídeo ou indo direto ao nosso site www.leidaatração.tv. Se você gostou da meditação da gratidão, por favor, clique no like, deixe um gostei. Se você quer ser avisado sempre que a gente trouxer um exercício como este, se inscreva no nosso canal e ative todas as notificações. Com a lei da atração, você pode ser, fazer ou ter tudo aquilo que você quiser.